Marcos, quando você foi encasulado, você descobriu alguma coisa? Os locustes originais, os grandes, são chamados de Scions. Estão no comando e estão nos usando para criar um exército. O que vamos fazer quanto a isso? A gente descobre mais tarde. Agora, a prioridade é encontrar a mãe da Kate. Obrigada, Marcos. Nunca vou enjoar disso, né? É por aqui. Droga, a gente precisa se livrar dessas cascas de locuste. É, de preferência antes que mais saiam se libertem. Ok, pra trás, vou limpar. Chuves a caminho! Parece que tem um monte! Eliminei um rodas. Bom trabalho. Agora continua abrindo o caminho em frente. Peguei o jogo. Tá limpo! Mais casca, vai tirar! Opa, boa ideia! O carregador foi atingido! Ah, merda! Acaba com aquele Snatcher! Aquele o quê? O Snatcher é o que a gente... Ah, esquece! Só tira na porra do bicho! Oh,
O Snatcher tá com eles! Eu acho! O Snatcher já era! Uou! E o carregador também! Tá legal, vamos só achar um túnel de saída e dar a volta até um transportador de minério. Tiveram algum problema para descer até aqui? Pelo que eu me lembro, foi um longo caminho. Não, nenhum problema de verdade. Temos um caminho de volta para cima, né? Ah, claro. Pode crer. Vai vir a calhar. Não, acabou. Cuidado! Nino! Corre adiante! Come on.
esse transportador de minério. Em que estado ele está? Pegando fogo? Pegando fogo. Pai, tô cuidando disso. Aí, Marcos, a gente passou por esse cara no caminho. Estamos perto. Entendi. Tô sem munição. Mais adiante! Então se prepare! Sem munição! Outro Snatcher! Não deixe ele te pegar! A porra da colmeia inteira tá atrás da gente! Merda, tô ferido! O Snatcher tá vindo com tudo! A gente tem que segurar ele! Come on.
Outros Nature! Não deixa ele se pegar! A porra da colmeia inteira tá atrás da gente! O Snatcher tá vindo com tudo! A gente tem que segurar ele! Indo na sua direção! Preciso de ajuda aqui! Outros Nature! Não deixe ele se pegar! A porra da colmeia inteira tá atrás da gente! O Snatcher tá vindo com tudo! A gente tem que segurar ele! Eu te ajudo!
outros, Nature! Não deixe ele te pegar! A porra da colmeia inteira tá atrás da gente! Outros Nature! Não deixe ele te pegar! A porra da colmeia inteira tá atrás da gente! O Nature tá vindo com tudo! A gente tem que segurar ele! Que apareçam mais! Corram até o transportador de minério! Não posso deixar elas irem pro lixo. Vamos, vamos! Oh!
merda! Mais chuva! Você é bom uso disso. Isso vai vir a calhar. Nunca é demais. Nosso navio está logo depois das escadas. É esse o caminho de volta? Estão vindo. Kate, comigo. James, precisamos de um plano. Tanques de combustível. Explodiram. Sala de controle. Destruída. Pressa. Voamos? Hã? Interessante. E também impossível. Talvez não. Aí! Eu tenho um plano! E só pra constar, eu não tive nada a ver com esse plano. Todo mundo, segura um cabo. Atirem! Viu? Eu disse que ia dar certo! Não é uma boa ideia! Cuidado! Osma, corta fora! De mineração em ruínas! Oh, não! Puta que pariu, essa foi quase! Juvis chegando! E Juvis indo embora! Ai, merda! O meu dedo! Fala aí, de quem foi essa ideia mesmo? Ei, estou falando com você! Atira na Cosma! Peguei uma! A gente parou.
E você disse que a gente não voava. Aí, pai. Tudo bem? Sim. Mas escuta. Mas antes de irmos pra outra colmeia, deveríamos pensar em reforços. O quê? Quer dizer a Jim? Não. Um amigo. Qual é? Qualquer um menos ele. Teremos que fazer um pequeno desvio de rota. Um desvio? E se tivéssemos desviado o caminho até você? Kate, eu já lhe disse. A sua mãe Isso mesmo. Você ia ser uma poça de gosma agora, ou pior. Ah, qual é? Não tem nada pior do que uma poça de gosma. Nós vamos resgatá-la. Agora. Pai, é a mãe dela. Aquele cemitério tem o dobro do tamanho desse aqui. Já esteve na posição dela. Esperou por reforços. Ai, merda. Não vai conseguir ver o cemitério daqui. Fica do outro lado da represa. Vamos. Então, quem são os quatro caras lá em cima? Ninguém. Eles representam as quatro fontes de energia: hídrica, eólica, solar e gás. Sem emulsão? Represa construída na era pré-emulsão. Nossa, é tão antiga assim. Não sobrou quase nada dessa época. Ainda estão restando algumas. Sabe, há um tempo eu tentei descobrir o número exato de cemitérios de recursos. Só achei um belo carimbo de confidencial. Havia dezenas deles. Talvez até centenas. Não podem estar todos infestados, não é? Bem, vamos descobrir. De um jeito ou de outro. Beleza. Aquela torre de serviço vai nos levar à represa. Merda, tempestade de vento vindo rápido. Então temos que ir. Quanto tempo temos antes de sermos atingidos? Não muito. Swords! Mate ele antes da tempestade! Não temos tempo para isso! Indo na sua direção! Você está bem. Do rio. Vou fazer bom uso disso. Agora é meu. Merda, é tarde.
Temos que ir até a torre. Podemos nos proteger lá. Eu te ajudo. Vamos juntos. Tô ferido! Já tô indo, aguenta firme. Tire eles do caminho! Toma aí!
resolve. Peguei! Granada de fragmentação! Tô ferido! Indo na sua direção! Corre!
Continua! Quase lá! Todo mundo pra dentro! Tá todo mundo bem? É, acho que sim. O tornado passou, mas perdemos nosso acesso à parte de cima. A outra torre de serviço logo adiante. Sigam-me. Então, é impressão minha ou parece que o planeta inteiro tá a fim de nos matar? Não é só impressão sua. Segundo a CGO, o clima tá ruim por causa dos buracos na crosta planetária. Antes disso, eram as manchas solares. Depois, a distorção atmosférica. Ninguém sabe. Um dos pássaros da Jean foi abatido. Talvez dê pra aproveitar. Eu vi a pouco. Tem mais swarm aqui. Tá tudo limpo. Vamos entrar naquela torre. Portão principal levantado. Não posso deixar elas irem pro lixo. Preciso de uma mão. Então, Marcos, parece que você já esteve aqui antes. Há muito tempo. Em uma missão oficial da CGO, por assim dizer. Não parece divertido. Não foi mesmo. Ok, isso pode ser um problema. A gente cai fora daqui! Esqueça
Tira isso de mim! Já tô indo, alguém me avisa! Então, Marcos, parece que você já esteve aqui antes. Há muito tempo. Em uma missão oficial da CGO, por assim dizer. Não parece divertido. Não foi mesmo. Ok, isso pode ser um problema. A gente cai fora daqui! Granada incendiária! Oh, quem é o próximo? Alguém pode me ajudar? Me ajude! Muita sorte. Inimigo chegando! Cuidado, atirador! Ah! Drone abatido!
portão principal trancado. Conseguiremos abri-lo na estação de segurança. Pode deixar. Bom, vamos entrar. Aposto que ninguém veio aqui desde a guerra. Nem para recuperar os corpos. Após a guerra, não tínhamos como pensar nos mortos. Tínhamos que nos preocupar com os vivos. Vamos, por aqui. Excelente! Seja, faça ele recuar! Jogando granada de fragmentação! Duas vezes de fogo! Seja, faça ele recuar! Ah!
camada de fragmentação! Tá, o grandão foi pro saco. Grande? Aquela coisa parecia um porta-aviões ambulante. Tá bom. Vamos. Então é pra lá que a gente vai, né? Espero que tenha um elevador. Ei, Marcos. Você vem? Quando esteve aqui com a CGO, o que aconteceu? Isso fornecia energia para a última das fábricas da CGO. Cheguei aqui pouco antes de desabar. Missão de exfiltração. Dezenas de Gears ficaram presos lá dentro. E como os tirou de lá? Não tirei. Essa represa tá sofrendo com as tempestades, hein? Tá, vamos achar o elevador de manutenção. Deve ser o caminho mais rápido até o topo. Parece que você já conhece o caminho. Forasteiros dependem de baterias velhas para sobreviver. Já invadi minha cota de usinas da CGO. Lá está o elevador. Adivinha só, sem energia. Bem, se alimentarmos o circuito principal, a energia auxiliar será ativada. Precisamos de uma turbina que funcione e uma maneira de girá-la. Talvez a última ainda funcione. Bom, a represa está seca, mas talvez o vento consiga girá-la. Então vamos. Isso manteve ela no lugar. Ah, que ótimo. Ei, pessoal, o Swarm emperrou o maquinário. Temos que dar um fim naquela merda. Agora o bicho pega. Vamos voltar para o elevador. Ah, olha o que eu achei. Ai, cacete! Chove! E tá chamando os amigos! Ah, merda! Estão por toda parte! Aguenta firme! Logo estarei aí! Te peguei! Fui ferida! Depressa! Me ajudem aqui! Te pegue! Me ajude! Comigo! Vem,
cacete! Chove! E tá chamando os amigos! Merda, sem munição! Merda, estão por toda parte! Tudo limpo. Ai, eu odeio esses caras. Atenção, Bowser! Ugh!
Todos mortos. Agora descobri se o elevador funciona. Você tá de zoeira. O elevador ainda não tem energia suficiente. Os circuitos velhos não deram conta do pico de energia. Vão precisar ser reiniciados. Então vamos nos dividir. Geradores ou sala de comando? Qual vocês preferem? Você que sabe, James. Del, Kate, vocês ficam com a sala de comando. Nós cuidamos dos geradores. Kate, vamos reconhecer os geradores quando avistarmos eles, não? É, pode-se dizer que sim. Então, vamos lá. Estou vendo uma saída. É porque o disjuntor caiu. Espera um pouco que a gente levanta. Vou levantar o disjuntor.
Ah, merda! Mais deles! Não tem cobertura! Velhos não deram conta do pico de energia. Vão precisar ser reiniciados. Então vamos nos dividir. Geradores ou sala de comando? Qual vocês preferem? Você que sabe, James. Circuitos velhos não deram conta do pico de energia. Vão precisar ser reiniciados. Então vamos nos dividir. Geradores ou sala de comando? Qual vocês preferem? Você que sabe, James. Del, Kate, vocês ficam com a sala de comando. Nós cuidamos dos geradores. Kate, vamos reconhecer os geradores quando avistarmos eles, não? É, pode-se dizer que sim. Então, vamos lá. O gerador foi ligado. Certo, vamos precisar de cobertura aqui embaixo. É mesmo? Por que acha isso? Saída. É porque um disjuntor caiu. Espera um pouco que a gente levanta. Vou levantar o disjuntor. JD e Marcos, podem ir. Espere, tô levando de jogo.
Ah, merda! Mais deles! Nos dê cobertura! Isso aí! Conseguimos! Ah, Kate! Algo de errado aqui, mas está reiniciando! Só! Espera um pouco! Lodge! Pronto! A represa foi reativada! Então quem sabe vocês consertem aqui? A caminho! Lodge! Os circuitos velhos não deram conta do pico de energia. Vão precisar ser reiniciados. Então vamos nos dividir. Geradores ou sala de comando? Qual vocês preferem? Você que sabe, James. Del, Kate, vocês ficam com a sala de comando. Nós cuidamos dos geradores. Kate, vamos reconhecer os geradores quando avistarmos eles, não? É, pode-se dizer que sim. Então, vamos lá. Vai vir a calhar. Ok, o primeiro gerador foi ligado. Ai, merda. É, vamos precisar de cobertura aqui embaixo. Cadê? Por que acha isso? Saída. É porque um disjuntor caiu. Espera um pouco que a gente levanta. Vou levantar o disjuntor. Já tá dentro, Marcos. Podem ir! Tem uma torreta aqui em cima! Não podemos prosseguir! Mais deles! Não tem cobertura! Gotcha.
velhos não deram conta do pico de energia. Vão precisar ser reiniciados. Então vamos nos dividir. Geradores ou sala de comando? Qual vocês preferem? Você que sabe, James. Eu e meu pai ficamos com a sala de comando. Vocês cuidam dos geradores. Então, Kate, o que quer que a gente faça? Nos dê cobertura enquanto ativamos a primeira leva de geradores. E como são esses geradores? São como geradores gigantes. Vai vir a calhar. Encontrei, vou levantar o disjuntor. Certo, vá para os geradores. Valeu, nos dê cobertura. Ah, e você ficou com a parte mais fácil. Levantando o segundo disjuntor. Certo, vá para os geradores.
Flate. A energia ainda não voltou. Vai voltar, espera um pouco até reiniciar. Tá vendo? A represa foi reativada. Ok, pessoal, vamos reagrupar. Ok, vamos voltar para o elevador. Peguei! Cuidado, saiam se aproximando! Agora, vamos voltar para o elevador de manutenção. A propósito, você foi muito bem lá atrás. Todos vocês. A CGO fez uma coisa de bom. Treinou vocês dois. Já ia chegar em você. Seu pai te ensinou a lutar desse jeito? Minha mãe. E meu tio, Oscar. Ele é um Gear das antigas, como você. Sua arma não pegou ele? É. É, eles pegaram. Então eu sinto muito. Parece que a energia voltou. Tomara que o vento continue soprando. Não acho que isso vai ser um problema. Ah, finalmente! O elevador voltou a funcionar. Vamos! Ok, próxima parada, topo da barragem. Vamos ver o que estamos enfrentando. Ai, que bosta. Qual é, cara? Qual é? Ah, mau sinal. Vem, pai. Vamos seguir a pé.
Ah, ok. Já estamos na metade do caminho. Vamos. Vamos tentar não mexer em nada. Ah, merda, e agora? Pode entrar. Como assim pode entrar? Carrier! Já estamos na metade do caminho. Vamos. Vamos tentar não mexer em nada. Ah, merda, e agora? Pode entrar. Como assim pode entrar? Carrier! Já estamos na metade do caminho. Vamos. Vamos tentar não mexer em nada. Ah, merda, e agora? Pode entrar. Como assim pode entrar? Carrier! Vai explodir!
batida. Agora é encontrar outro caminho até o tubo. É, ou seja, teremos que sair. Ah, é certeza que o tempo vai ajudar. Ah, eu tava sendo irônico, tá? Se vamos sair, aqui parece ser nossa melhor opção. A porta tem uma trava dupla, dois botões. Ajuda aqui! Alguém, por favor, abra aquela porta. Então, como vamos fazer isso? Vamos ter que interrompê-la para ir adiante. Vamos, pessoal! Isso foi fácil. Ótimo, porque temos que repetir a dose. Mais drones! Já eram. Cara, você... Tem que ter uma maneira mais fácil de chegar ao topo dessa represa. Javier, também conhecido como elevador. Ah, tá. Passem por aquela porta. Vou fazer bom uso disso. Vamos, é outra trava dupla. Ei, pega do outro lado. Marcos, quantos Gears você disse que estavam presos nessa represa?
Algumas dezenas. Pelo menos foi o que me disseram. É, e aparentemente pode haver mais do que aquilo. Não me surpreende. Todas as sujeiras da CGO eram varridas para baixo do tapete. Já ouvi isso em algum lugar. Agora é meu. Ah, ok. Parece divertido. Atenção, Swarm na área, atrás da corrente. Protejam-se! Puta que pariu! Cuidado com essas correntes! Ok, pra mim já chega, é oficial. Tudo literalmente tá tentando nos matar! Ei, isso! Já eram. Vamos lá e cuidado onde pisam. Thank you.
só melhora. Tem mais um Worm aqui! Outro Zion!
melhora. Tem mais swarm aqui!